never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. É o Alan Vito aqui também, fazendo a abertura do vídeo, né, Alan Vito? Então, como eu mostrei pra vocês, tá assim uns pinguinhos de chuva, um tempinho de chuva gostoso, né? Agora já é umas 2:30, hoje é domingo, né? 2:30 da tarde, já almoçamos, já fiz minha manutenção na casa. E agora, gente, eu vou gravar um vídeo pra vocês. Eu quero fazer uns trem de decoração lá pro meu banheiro. Mostrei no último vídeo que eu coloquei umas tábuas lá. E eu quero estar fazendo umas coisinhas de decoração sem ter que gastar muito com coisas que eu... Ui, perdão. Eu tenho em casa mesmo, tá? Então, vou mostrar pra vocês. Gente, então... deixa eu mostrar pra vocês. Eu tenho esses negocinhos aqui que o sobrinho do meu esposo trouxe pra mim lá do serviço. Não, filho! Tu tá de cueca, mãe. Pode não. Pega a cadeira. Cadê? Ele trouxe pra mim esses negócios. Ele tava assim, ó, laranjado. Ele trouxe na cor laranja, achou que eu queria na cor laranja. Mas aí eu fui e tirei. Primeiro que eu não sou muito chegada à laranja, não. Não é uma das minhas cores favoritas, não. E o trabalho que eu vou fazer, eu precisava dele assim, né? Mas o que importa é isso aqui. Aí eu quero fazer uns vasinhos com isso aqui. Tirei esse trem aqui. Ele trouxe esse negocinho aqui pra ser a tampinha. Se eu quiser fazer um tampa, né? Pera aí que eu vou ajeitar o alambito aqui. Gente, aí eu comprei essas meia pérola. Deixa eu ver, eu comprei aqui... 3 no tamanho 10. Acho que foi tudo no tamanho 10. 4 tamanho 10 e 1 no tamanho. Tamanho esse aqui, gente. Acho que é o tamanho 4, se não me engano. Acho que era o tamanho 4. Mamãe, e comprei uma cola de silicone, que a minha tinha acabado. E vou botar a cola quente aqui pra esquentar. Pra eu colocar um strass em redor. Aqui, amém. Isso, arra, filho. Coloquei minha cola ali pra esquentar. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou cortar duas carreirinhas aqui, ó. Porque eu quero fazer aqui, né? Botar duas carreirinhas, assim, de strass. Vai ficar bonitinho, né? Vou botar 3. A gente gosta de coisa bem brilhosa, né? O nome disso aqui é manta de strass, tá? Tem o strass de metro e tem esse aqui que é a manta. Manta de strass. Aí vocês tiram a rebarbazinha assim, ó. É porque eu sou bem detalhista, sabe? Nas coisas que eu vou fazer. Aí então, eu gosto de tirar. Eu vou medir aqui pra mim ver como que vai ficar. Isso, ó, tá vendo? Então quer ficar bonito, ó. Aí depois vem as pérolas aqui, né? Então só um dá. Acho que eu não vou colocar em cima, não. Só embaixo. Então fica mostrando a árvore dele. Aí eu vou colocar essas pérolas menorzinhas nessas xícaras, nesse pirezinho aqui, ó. Tá mais fácil eu pegar ela. Ué, quer sair, não? Não, tá. Secreta, não. É ovo também. Parece um batata, uma batatinha. Mas... Essa é uma batata. É? Uma batatinha. Tem outra batata. Aí esses aqui, como ele é maior, eu vou botar aqui em cima mesmo. Porque não tem perigo dele sumir, não. Deixa eu botar esses tremezinhos aqui dentro da sacola e depois eu jogo fora. Por favor,
pausa aqui que eu vou esperar a cola dar uma esquentadinha boa. Aí eu volto com vocês, tá? Gente, então eu vou começar aqui, ó. Como deu uma esquentada, aí eu vou passar aqui, ó. E venho colocando o strass. Aí. Aí você aperta assim pra não ficar muito, né? Aquele relevo. Aí vocês vai passando, ó. Cuidado para não se queimar, porque dependendo da potência da sua cola quente, é perigoso, né? Essa minha aqui, ela esquenta bem mesmo. Que cola com ela não solta fácil, não. Tem que cuidar pra não se queimar. Aí, ó. Aí ficou assim, ó, vocês podem ver, já ficou bonito, né? Aí o que que eu vou fazer? Deixa eu caçar minha pinça bem aqui de pegar a pérola. Mas eu machuquei, mãe. Cuidado, filho. Eu Gente, eu não achei minha pinça aqui. Eu vou tentar ir pegando na mão mesmo. Ó, aí você vai botando aqui a cola de silicone, ó. Vai espalhando. Né? Aí você vem colando. Tá bom, Vitor. Aí você vem colocando uma pequenininha, ó, aqui pra ir tampando as lacunas, né? Deixa eu caçar um trem de ponta aqui pra ir. Ó. Aí bota uma pequena, vai botando uma grande. Se você puder comprar uns três tamanhos, fica ainda melhor, tá? Essa cola aqui é boa pra você fazer isso aqui porque ela não seca rápido. Tem a Pegamil que cola bem, só que ela seca muito rápido. Pra fazer esse trabalho aqui não daria certo. Nossa, velho. Você vai colocando assim, nossa. Ó, vai alternando aí. Se queimou. Se queimou. Se queimou. Se queimou. Aí eu vou fazer esse processo aí, colando, intercalando, pra não ficar tanto espaço vago, né? E aí eu vou dar uma acelerada no vídeo pra não demorar muito. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. The one to give up the ghost, no, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. And I think to myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time.
it so well. I will always be by your side. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, I'm a sweet baby. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, I'm a sweet baby. Never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in old conversations. Oh, cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck, I kept on playing my part. Wanted to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. Myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our. Então, terminei aqui, ó. Ele fica assim, tá? Ó, tanto que ficou bonito. Aí, eu quero colocar umas flores. Ó. Colocar umas flores. Tô colocando só pra vocês terem mais ou menos uma ideia. Ó o tanto que fica lindo. Olha que lindo, que show que fica isso aqui. Então, eu esqueci de falar pra vocês. Eu usei 4 pacotes de... Eu acho que tem 100 gramas, se não me engano. Cada pacotinho desse daqui. Deixa eu ver bem aqui. É a pérola de 12 milímetros. Aqui na minha cidade vende esses pacotinhos, assim, não fala quantas gramas é. Mas é 2,85 cada pacote. Eu usei 4 dessa pérola maior e 1 da pequena. E sobrou, tá? Tá pequenininha. E fica assim, gente. Aí eu vou colocar as flores e vou mostrar pra vocês como ficou. Esse negócio, como eu falei, é lá do serviço do sobrinho do meu esposo, meu sobrinho, né? Aí eu não sei de que é isso aqui. Ele tinha trago um pra me fazer uma lembrancinha, uma opção de lembrancinha pro casamento dele, né? Aí eu fiz, eu pedi ele pra trazer pra mim 2 desse, ele trouxe. Aí eu fiz esse, eu vou colocar lá no banheiro pra vocês verem, mas eu tô achando que eu vou levar ele, acabar levando ele pra sala. Aí, ó. Gente, então coloquei aqui, olha o tanto que isso ficou lindo com essas flores, que coisa mais chique. Muito bonita, tirei as flores que é desse vaso aqui, né? Eu vou ter que comprar mais flores. Coloquei aqui pra vocês verem, tanto que fica lindo. Agora eu vou colocar lá no banheiro pra vocês verem.
Gente, olha aí no banheiro, tanto que fica lindo uma peça dessa também. Eu coloquei esses quadrinhos aqui, né? Ainda tô mexendo a decoração aqui, tô fazendo coisas, opções pra me decorar aqui, tá, gente? Não terminei. Quando eu terminar, eu mostro pra vocês. E aí, ó, tanto que fica lindo também, né? Uma opção linda pra você. Se você for comprar um desse pronto aqui, você não paga menos de R$ 50, R$ 60 um desse assim. Tô de pérola, né, gente? E aí, gastei aí o máximo R$ 15. Acho que não foi nem isso tudo. E tanto que ficou bonito, ó. Lindo, né? Uma peça linda, chique, delicada. É que eu não tenho, eu esqueci de passar nenhum detalhe pra vocês. A cola que eu colhi as pérolas é essa daqui. Ela é cola de silicone, tá? Cola de silicone líquida. Eu comprei dessa marca aqui, mas não recomendo, tá? Eu nunca tinha usado dessa marca. Ela não é muito boa, não. Ela é muito grossa, sabe? Tem umas marcas melhores aí. E pra cortar o extrato, eu usei a cola quente, tá bom? E aí eu fiz esse outro arranjinho, esse aqui eu vou colocar lá no banheiro, eu acho. Vou ver agora. Mas o foco do vídeo era esse. Então, eu logo, logo quero trazer outro vídeo de fazendo coisinhas que gastam um pouco, tá? É, Deus abençoe amanhã, ver se eu gravo outro, fazendo ideia, porque eu vou fazer umas decoraçãozinhas lá pro meu banheiro e vou aproveitar e já gravar pra vocês. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quero ver, não vou prometer, porque igual eu já falei aqui outras vezes, minha vida é bem corrida, com 3 crianças. E o marido tá em casa esses dias, então fica mais corrido ainda, bem puxado, né? Mas conforme eu for fazendo, eu vou gravando pra vocês a decoração. Eu fiz aquele cantinho lá, ó. É, deixa eu virar aqui pra vocês verem melhor. Eu já tinha esses quadrinhos aqui, tava guardado, né? Porque não tava segurando com a cola, a dupla face, né? Não tava colando com ela. Aí eu colei com a cola de silicone, ou com a cola quente, gente, e segurou, incrível que pareça, segurou. Eu tenho esse quadrinho aqui que também foi eu que fiz. O que que eu fiz? Eu baixei uma imagem do Pinterest, pedi pra imprimir na folha A4, acho que é assim que fala, A4. Aquela impressão mais simples, só que colorida, né? E botei no quadrinho, tanto que ficou lindo, ó. E esses aí eu já comprei assim, colei, tá segurando bem, né? Porque na fita dupla face, se fosse com ela, já tinha caído. Eu queria botar uma tábua bem aqui, mas o marido tá com medo, porque essa encanação aqui ficou uma coisa muito mal feita, tá vendo? Foi feito um cano puxado aqui, que vem aqui assim, vai pro banheiro, aí nós não sabemos se tem outro aqui, se tem outro ali, onde vai direito os canos. Quando ele foi botar essa pastilheira pra mim, acabou que ele acabou furando o cano que passa aqui, ó, que vai lá pro chuveiro. Vão ter mal feita, uma gambiarra mal feita. E que quando foi fazer isso aqui, onde botar a cerâmica, que era pra ter arrumado, não arrumou, né? Ficou essa cagada aqui. E quando ele foi botar isso aqui, ele furou um cano. Aí, minha filha, pensa numa bronca que foi, né? E aí eu queria botar uma pastilheira mais baixa, uma outra mais bonita que eu tenho ali, mas ele não quis. Aí eu não filmei isso aqui pra vocês, não filmei colocando os quadros lá na parede, porque esse dia realmente tá muito corrido. Esse dia tá corrido pra mim, quando ele tá dentro de casa, fica assim um pouco mais corrido. A gente para dar atenção, né? E as crianças, esse dia tá um pouco elétrica, porque só dentro de casa. Então, acabei que eu não gravei. Na hora que tem um tempo, eu corro, faço, porque se eu não for aproveitar o tempinho que eu tenho, e outro que eu tava com problema sem um tripé. Aconteceu 2 problemas nesses dias pra mim. Meu tripé, aquele de mão, quebrou. E o aplicativo que eu edito os vídeos tá dando maior BO pra eu poder editar um vídeo. Não, só ia ficar processando, nunca terminar de processar. Pensa, ontem eu passei o dia inteiro. Os 2 últimos vídeos que eu postei aqui foi canseira pra mim editar. Sabe? Muita canseira. Então, quando foi editar esse agora, desse vasinho que eu fiz, espero que não dê trabalho. Então, foi por esses 2 motivos que eu não gravei. Porque eu tava sem o tripé e por causa do aplicativo. Tá, tá desanimando, porque de tudo eu já tinha feito meu celular achando que era problema no celular e não era. Realmente, eu fui ver depois nos comentários do editor que realmente o aplicativo tá com problema, gente. Então, vamos torcer que esse vídeo agora seja mais fácil. Então é isso, meus amores. Então, depois eu vou vir com outras ideias pra vocês, fazendo coisinhas de decoração. Tô com uma ideia ali pro quarto dos meninos, que eu tava pesquisando, pensando o que que eu iria fazer. E tive uma ideia pra decorar uma das paredes do quarto dele, gastando, ó, bem pouquinho, né? Eu sei que vocês amam esse tipo de vídeo. Então, fica atentos aí, que vamos ter, com fé em Deus, vamos ter outros vídeos por aí, com essa ideia de decorar gastando pouco, tá bom? Então, fica todos com Deus, que Deus abençoe o dia de vocês, a semana de vocês que tá só iniciando, tá bom? Um beijo!